Que foi, minha filha, que você tá chorando? Gato sumiu! Já tá de noite! Minha filha, mas não precisa gato, ele vai voltar, minha filha, não se preocupe não. Que hora foi que ele saiu? Ontem! Ontem? De manhã! E até essa hora ainda não voltou? Ih, meu Deus, não se preocupe não, minha filha. A gente... Oh, meu Deus, esse gato, ele vai voltar, não se preocupe não. Ele deve estar... Oh, meu Deus. Uma rapariga bom, três rapariga bom demais.